Boa noite. A gente vai falar hoje de uma característica que ela é vital, coração, parte indispensável de qualquer pessoa no mundo que quer ganhar medalha de ouro nas Olimpíadas da vida. Todo mundo quer chegar no pódio nas Olimpíadas da vida. Olimpíadas da vida é cada um com os desafios que ele tem. A gente quer ganhar, chegar no máximo potencial de cada pessoa, ele próprio. Seja a nível profissional, familiar e judaico, espero que a gente possa comprovar até o fim do shiur, essa me dá essa virtude, fiquei pensando bastante, é algo indispensável e acho que de verdade muda a vida da pessoa. Inclusive eu estava, olha como é curioso pessoal, estava pensando, quando a gente fala de midot, de características, e cada vez num shiur a gente tenta falar de uma midá específica, se a gente olhar, a gente vê que as mitzvot são divididas, mitzvot ben adam le chaveró e ben adam le makom, traduzindo, mitzvot entre eu e o próximo e mitzvot entre eu e Hashem. E eu comecei a ler algumas biografias de Rabanim que me chamaram muito a atenção. E a gente vê que quando eu mudo as minhas midot, isso tem um impacto com as pessoas que moram ao meu redor, que eu convivo com elas e com a Hashem também. Por exemplo, se a gente falar de uma midá X, e eu aprimorar um grau dessa midá, esse um grau que é bastante, repito, é muito, e eu melhorar isso, isso vai ter um pull na minha vida com as pessoas e com a Hashem. Então, cada ponto que a gente fala é uma dinâmica completamente nova na nossa vida, uma forma nova de viver a mesma vida que a gente vive sempre. Eu comecei a ler a biografia de alguns rabanim, eu gosto de, nas férias, de ver algumas coisas diferentes. De vez em quando eu dou uma olhada, e nos últimos anos tiveram alguns personagens que me chamaram muito a atenção. Eu vou mencionar para vocês, de uma forma muito sucinta, três ou quatro personagens que a gente já ouviu falar, todos nós. E tem uma coisa que me chamou muito a atenção neles, é o seguinte. Um deles, por exemplo, Rav Moshe Iserlis, mais conhecido como Rema. O Rema, na verdade, quem é ele? Rav Yosef Karo escreveu o comentário dele, chamado Shulchan Aruch, que é o Código de Leis, aproximadamente 1500, da contagem da Era Comum. E depois disso, veio um Rav, que fez algumas anotações, chamado Rav Moshe Iserlis, ou mais conhecido como Rema. Então, quem vai nas viagens de Cracóvia, Marcha da Vida, vai na Cracóvia e vai ver a sinagoga do Rema, vai ver a cadeira do Rema. E atrás da sinagoga do Rema, tem onde também o Rema está enterrado, chamado talvez o cemitério do Rema e de outros falecidos que também estão lá, obviamente, né? Olha que interessante. Então, o Rema está enterrado em Cracóvia, mas o mais importante é que ele está vivo nos livros que ele deixou. O Rema deixou comentários sobre o Shulchan Aruch inteiro. Quatro setores do Shulchan Aruch, o Rema comenta sobre algumas ideias que ele ou adiciona ou discorda do Rav Yosef Karo. Outro personagem que eu queria mencionar para vocês, já explico para vocês por que estou mencionando esses três ou quatro personagens, Rav Moshe Chaim Lutzato. Rav Moshe Chaim Lutzato, mais conhecido como Ramchal, ele foi o mestre do Mussar, o giant do Mussar, Rav Moshe Chaim Lutzato. Inclusive, muitos livros que ele escreveu são baseados em Kabbalah. Então, quem entende Kabbalah diz que Rav Moshe Chaim Lutzato foi o mestre do Mussar e da Kabbalah, ou da Kabbalah e do Mussar, a ordem que for, que não é, ela é completamente diferente. Por exemplo, Rav Moshe, juntos, porque Rav Moshe Chaim Lutzato escreveu, por exemplo, Mesilat Yesharim e Dat Tvunot, são dois livros que ele escreveu, dentre outros. Esses livros, quem entende de Kabbalah fala que esses livros são livros profundos que contêm segredos da Kabbalah nos próprios livros. Também. Então, o primeiro que a gente mencionou foi o Rema, segundo Rav Moshe Chaim Lutzato.
falar mais um para vocês, mais contemporâneo, tá bom? Estou indo na ordem de tempo. Rav Meir Shapira de Lublin. Rav Meir Shapira de Lublin ficou cada vez mais famoso. Uma das coisas que ele é famoso, eu vou mencionar duas, é que ele fundou, renovou, inseriu no mundo a vitamina, o mundo chamado Daf Yomi, onde cada pessoa estuda uma página do Talmud, a mesma página. Se eu estou em São Paulo, eu faço São Paulo, Nova York, eu estudo Daf Yomi, e eu chegar na sinagoga amanhã, eles vão estar estudando exatamente a mesma página que eu. E eu fizer depois, continuar a minha viagem, Nova York, China, eles vão estar estudando a mesma página do que eu. Aonde eu for no mundo, estarão estudando a mesma página. Ele fundou isso, queridos, em 1923. Fiz as contas, estamos hoje no 12º ciclo do Talmud inteiro que esse grande homem fez. Para a gente entender o que, que era esse homem, depois que ele teve essa ideia pegou, veio um Rav muito importante para ele e falou: eu não estou com ciúmes, de uma forma positiva, obviamente, da sua ideia. Eu quero saber que mitzvah você fez antes de ter essa ideia, para essa ideia dar certa. Porque como a gente sabe, mitzvah, goreret mitzvah, uma mitzvah leva a outra. Se você teve essa mitzvah master de Daf Yomi que pegou até hoje, imagina que mitzvah você teve antes para desencadear o potencial de uma mitzvah de Daf Yomi. Uma página por dia do Talmud e non-stop. Fora isso, Rav Meir Shapira de Lublin fundou a Yeshiva, que também na Marcha da Vida, a gente visita ela, chamada Chachmei Lublin. Yeshiva fundada em 1930. Famoso, mas não podemos deixar de falar, que para entrar na Yeshiva desse grande homem, tinha que se saber 200 páginas, frente e verso de Gemará, de cor. 200 páginas de Gemará, de Talmud, de frente e costas. Frente e costas é uma página, vezes 200, de cor. Esse homem foi Daf Yomi, chefe de Yeshiva de Chachmei Lublin, que até hoje está lá, que pode ser visitada. Quer dizer, infelizmente não tem mais gente lá, mas a estrutura está lá para a gente ter uma ideia do que ele fez. Outra coisa que esse grande homem fez, Rav Meir Shapira de Lublin, ele foi presidente da Agudat Israel, que era um órgão, ainda existe até hoje, mas era um órgão muito, muito importante, e faleceu, por um lado, sem filhos, não teve nenhum filho, nem filha, mas deixou descendentes nos quatro cantos do mundo, que são todos aqueles que foram alunos dele, que estudam até hoje o Daf Yomi de alguma forma. Agora, olha que interessante, Rema Rav Moshe Chaim Lutzato e Rav Meir Shapira Milublin, eles têm um ponto em comum que me chamou muito a atenção. O Rema viveu de 1530 a 1572, ou seja, 42 anos de idade, 42 anos de vida. Rav Moshe Chaim Lutzato, depois, viveu de 1707, tudo isso da contagem laica, até 1746, ou seja, 39 anos de vida. E por último desses três, daqui a pouco eu menciono o último, o Rav de Lublin, fundador do Daf Yomi, tudo isso que a gente mencionou, viveu de 1887 até 1933, ou seja, viveu 46 anos de vida. Eu fiquei pensando comigo mesmo como é possível. 42 anos, 39 anos, 46 anos consecutivamente. Uau! Remara, Moshe Chaim Lutzato e Rav de Lublin, como é possível em 200 anos fazer o que eles fizeram? Kol Sheken, muito mais ainda, em 39, 40, 42 anos. O Arisa viveu menos ainda, uns 37, 32. Ó. Então vou acatar a profecia de vocês, acompanhem comigo. O Arisa viveu de 1534 a 1572, ou seja, 38 anos. Como que é possível alguém fazer tanta coisa, estudar tanta coisa e ter um impacto tão grande em tão pouco tempo? Ah, mas eles tinham uma vitamina especial. Eles eram seres humanos,
igual, não vou falar igual a todos nós, mas eram seres humanos, pé, mão, comiam, me permitam, precisavam ir no banheiro, precisavam fazer as coisas que eles tinham que fazer. Então a pergunta é, como que é possível que esses quatro gigantes, em tão pouco tempo, tiveram um impacto tão grande neles próprios, na Torá Kedoshá e no mundo até hoje, os quatro? Fiquei pensando, eu acho que tem uma midá, um ponto, que é sobre o que a gente vai falar hoje, se Deus quiser, específico, que eles tiveram certeza para poder accomplish, conseguir fazer o que eles fizeram em tão pouco tempo. O Maral de Praga traz um midrash, que eu nunca achei esse midrash dentro, mas se ele traz, então o midrash existe. O Maral de Praga tem um dos livros dele chamado Netivot Olam, um dos livros do Maral de Praga. O Maral de Praga traz um midrash assustador para o bom. O que quer dizer isso, queridos? Ele fala o seguinte: alguns rabanim sentaram e começaram a discutir qual é o pasuk que engloba, que fecha, que mostra a mensagem da Torá, que melhor resume a Torá. Tem um pasuk que é famoso, que a Gemara traz em Shabbat em nome de Rabi Akiva. Mas o Midrash traz que alguns rabanim sentaram e falaram qual é o pasuk que melhor resume a Torá inteira. Veio um Rav chamado Ben Zoma, ele aparece em Pirkei Avot também. Qual o pasuk que ele trouxe? Eu também diria esse pasuk, é um pasuk bom. Que pasuk vocês dizem que resume a Torá, queridos? Não, isso era Be'akiva. Mas que pasuk vocês dizem que... Que pasuk é famoso na Torá? Fora Ava Nagila, que não é um pasuk. Vai, pessoal. Que pasuk é famoso? Baruch ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Sheyakol Nihem Dvaro. Amém. Boa. Disse Ben Zoma, Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Hino nacional do povo judeu. Esse pasuk que engloba, resume toda a Torá. Veio outro Rav, chamado Ben Nanas, ele trouxe o Kirab aqui, eu falei em Maserhet Shabbat. Eu acho que o pasuk, lembrem que Ve'avtal Lechakamuch é um pasuk, não é uma frase que Rabbi Akiva falou. Ben Nanas falou, igual a Rabbi Akiva, Ve'avtal Lechakamuch é um pasuk que melhor engloba a Torá. Então um Rav falou Shema Yisrael, outro falou pasuk, outro Rav falou Ve'avtal Lechakamuch. Ame o próximo como a ti mesmo. Por quê? Porque para eu amar o próximo, vendo nele um pedaço de Akadosh Baruch Hu, isso é toda a Torá. Entender que cada Yehudi tem uma fatia de Akadosh Baruch Hu. Até que veio um terceiro Rav, chamado Ben Pazi, é muito famoso. Ele fala, eu acho que tem outro passo que engloba toda a Torá. Se eu deixasse a gente ficar aqui sentado a noite inteira, eu nunca adivinharia esse passo se eu não tivesse lido o Midrash, nunca na minha vida. Ele traz um passo que a gente fala, está na Torá, traz um corban de manhã e um corban de tarde. E aí diz Agmará, diz o Midrash, melhor dizendo, que o Maral de Praga traz, e o Midrash normalmente não faz isso. Alahá, o Midrash normalmente não fala qual que é Alahá. Tem discussão, cada um apresenta a opinião dele. Hazak Baruch. Vem aqui, diz o Midrash, Alahá, que Ben Pazi. Alahá não é que é Ve'avtal Lechakamuch, nem Shema Israel, e sim que é o Pasuk que Takeves Echad Aseh Baboker, Takeves Hashenit Aseh Ben Arbaim. Traz um corban de manhã e um corban de tarde. Se fosse Alahá ou não, é indiferente para a pergunta que a gente tem que fazer, que o Maral de Praga faz. Who cares? O que esse Pasuk me ensina? Isso que resume toda a Torá? É uma mitzvah legal de trazer um korban no Betamigdash, merci beaucoup. Mas como esse pasuk resume a Torá? Eu votaria, certeza, não nele. Mas o Midrash fala, Alahá que ben pazi. Por que esse pasuk é um resumo da Torá? Então, olha que interessante. Shema Israel passou o teste. Ve'avtal Lechakamuch também passou as votações. Como que esse passou que fala para a gente fazer um corban passou para o segundo turno e ganhou a eleição? Essa é a pergunta. Esse passuk se refere a um corban chamado corban tamid. O que quer dizer corban tamid? Quando era traduzido esse corban? Tamid. O que quer dizer tamid, galera? Sempre. Sempre. Tu jura? Se era Shabbat, trazia o corban? Kippur? Trazia? Shabbat? Não trazia porque não tinha vitamina, tá? Peguei vocês. Mas... Não tinha. Mas Shabbat trazia, Hanukkah não tinha. Shabbat, todas as festas, Yom Kippur, Rosh Hashanah, Sukkot, Shavuot, qualquer dia do ano se trazia esse corban. Tá bom, mas por que isso é o resumo de que melhor, de acordo com o que o Midrash finaliza, engloba a Torá e resume a Torá?
O Bet HaMikdash era composto de muitos korbanot. Alguns famosos, outros não. Por exemplo, Yom Kippur era um dia importante. E a gente sabe, o Kohen Gadol entra num lugar especial. Pesach tinha o famoso korban Pesach. Shavuot tinha um korban especial. Mas o korban Tamid, o que ele tinha de tão especial? E por que que ele resume a Torá de acordo com a opinião final do Midrash? Diz o Maral de Praga, queridos, ele fala em poucas linhas isso, mas merece uma atenção magna, é o seguinte. Esse Korban Tamid, como o nome já diz, ele era trazido todos os dias de manhã e de tarde, por isso nós fazemos, entre parênteses, Shaharit e Mincha, em correspondência a Shaharit ao Korban de manhã, e Mincha ao Korban de tarde, Korban Tamid, Tamid quer dizer sempre, esse sacrifício que era trazido todos os dias. Diz o Maral de Praga, a melhor definição do resumo da Torá inteira, diz o Midrash, é constância, tamid, sempre, tujur. Esse passuk foi votado porque ele define e mostra para a gente a importância de ser uma pessoa constante no que nós fazemos. Então, por menor que seja a força desse korban, é verdade, o korban de Yom Kippur era mais importante, provavelmente. Shavuot, certeza. Pesach, era gigante o korban Pesach. O korban tamid, talvez o valor físico dele, unitário, ele era muito menor do que os outros korbanot. Porém, já que ele era trazido todo santo dia, esse korban, ele é o resumo da Torá inteira. Por isso, assim explica o Maral de Praga, esse Midrash, por isso que Alahá ficou sendo como Benanás. Benanás disse, esse korban resume a Torá inteira. Quando eu vi esse Midrash, eu sempre falo isso para vocês, eu fico algumas horas preparando o shur sábado à noite, depois termina o Shabbat, e passo o domingo inteiro quase que fazendo só isso. Só isso não, mas isso. Então, no meio, o que, que eu faço? Vou fazer minha ginastiquinha, porque abre minha cabeça. Estava fazendo minha corrida dominical, e tem um percurso da corrida que é quase no fim, que é uma subida mais íngreme. Então, eu já sei que lá eu vou dar uma caminhada para ir fazer o cooldown já do fim da minha corrida. No começo da subida, estava correndo, e tinha um senhor que ele estava correndo quase que andando. Tem, sabe aquelas pessoas que correm quase que no lugar? Não saindo do lugar. Então começou a correr, de forma muito devagar, e eu estava subindo, eu passei ele de longe. E aí chegou uma parte da subida, como eu falei para vocês, que eu já começo a reduzir, porque é o fim da minha corrida e eu começo a caminhar. De repente passa uma esquina e meia do fim dessa corrida que eu estou fazendo, que eu já estou andando, e eu vejo esse senhor correndo quase que no lugar, me passando. Eu falei, uou, Menuhin Jai, de onde você veio? Eu te peguei lá atrás, eu quase ri para sua cara, com todo o respeito, que você não estava andando, eu tudo isso conversando comigo mesmo, obviamente. E como é que você apareceu aqui? Eu aprendi daqui, eu falei, uau, é exatamente o shiur que eu estou preparando. O poder da constância. Sempre, sempre, sempre. É devagar, não interessa. Mesmo que eu corri, se ele for devagar, devagar, como a gente fala em português, e sempre, ele vai ganhar de quem foi correndo e teve os picos dia sim, dia não. No caso, ele chegou antes de mim. A perseverança, perseverança e a constância, elas têm um poder gigante de acordo com a Torá. E um olhar fortíssimo e muito apreciado por Akadosh Baruch Hu. Falei, isso deve ser verdade no mundo. Por exemplo, comecei a procurar um pouquinho na história, eu achei outros personagens, não com os que eu mencionei para vocês no começo do shiur, mas Torá também é cultura. Se a gente for procurar hoje em dia, a gente vê qualquer carro que tem a marca Ford na frente dele, o fundador disso foi o famoso Henry Ford. Vocês procurem no Rav Google, ele foi 5 vezes à falência antes da ideia dele vingar automobilística. O Walt Disney, o sonho de qualquer criança e de muitos adultos também, às vezes os pais vão levando crianças pequenininhas, estão indo por causa deles, né? Finge que é por causa das crianças, mas é a gente que está curtindo, tudo bem, nada de errado. Walt Disney foi contratado para ser um cartunista, ele foi despedido por falta de criatividade. Uau! Einstein, olha que interessante,
A primeira vez que ele começou a falar qualquer palavra foi com 4 anos de idade. Ele conseguiu ler uma palavra com 7 anos de idade. Lo aleno, se alguém tivesse um filho que não falasse até os 4, não lesse até os 7 anos, ele ia estar dando voltas, loopings no ar. Einstein não conseguia falar até 4 anos de idade, não conseguia ler uma palavra até os 7 anos de idade. Thomas Edison, que ele inventou? Lâmpada. Ele conta que ele fez 9 mil projetos de lâmpada até que a 9001 acendeu. 9 mil lâmpadas! Eu nunca acho que não vou queimar a minha vida inteira 9 mil lâmpadas. Ele tentou acender 9 mil lâmpadas, só 9001 acendeu. Como Ford, Disney, Einstein e Thomas Edison fizeram o carro, a lâmpada, a teoria da relatividade, and so on. Korban tamid. Tá bom. Não deu certo hoje, vou tentar amanhã. Eu estou correndo devagar, mas se eu correr devagar e você correr rápido e você parar, eu vou chegar antes de você. E até hoje a luz que está acesa aqui em cima da nossa cabeça nos lembra o poder da perseverança. Eu me lembro, comecei, estava preparando o shiur, me lembrei de Agmará fala no tratado de Megilá. Agmará pergunta, alguns rabanim perguntaram e eles próprios responderam, Bema arachta yamim. O que você fez, Habibi, no fim do tratado de Megilá, página 28a? O que você fez para ter longa vida? E eu comecei a procurar, tem talvez meia dúzia de grandes rabanim começaram a falar, qual mérito você teve vida longa? Eu trouxe para vocês alguns que me chamaram a atenção. Um dos rabanim falou, dentre outros méritos, eu vou mencionar alguns, Lo istanti maim betoch dalet amot shel tefilah. Eu nunca rezei num local e depois que eu já rezei em tal local, eu fui fazer minhas necessidades perto desse local. Por exemplo, antes eles rezavam às vezes na rua. Eu nunca rezei na rua e depois que eu terminei de rezar tudo certinho, eu precisei ir no banheiro algum momento depois, eu nunca fiz minhas necessidades nesse mesmo local. Outro já falou, qual o meu mérito de ter longa vida, dentre outros? Meu mérito é que eu era Kohen e eu nunca fiz Birkat Kohanim sem falar Barachá. Baruch atashem elokeinu melech haolam asher kidesha memzotah vetzivanu levarech et amo Israel be'ahava. Eu nunca pulei essa Barachá. Bom, Hazaku Baruch. Outro Rav falou, eu nunca recebi nenhum presente. Não que não me deram presentes. Me deram! Mas eu nunca quis receber presentes. Só prestem atenção. Comecei a olhar. Se a Gumará trouxe para a gente, para a gente ler no século 21, Bemar Achtayamim, o que você fez para ter longa vida e deixou escrita para a gente aprender? Eu tinha certeza que ele ia falar, eu terminei o Zohar uma vez por dia. Eu sorri para todo mundo que passava na minha frente. Eu fui honesto com todo mundo, eu nunca perdi minyan. Mas eu nunca, me permitam, fiz minhas necessidades fisiológicas depois que eu terminei de rezar no mesmo local geográfico que eu rezei? Qual que é o ponto disso? Isso merece vida longa? Eu nunca fiz Birkat Kohanim sem fazer Brachá? Todo mundo que é Kohen faz Brachá! Uma vez eu vi uma explicação espetacular. A Gemara está vindo ensinar para a gente não o que, que eles fizeram, mas tem uma palavra que todos eles mencionaram antes. Mi Yamai. Sempre. Eu sempre fiz Birkat Kohanim fazendo Brachá. Eu, por exemplo, nunca, quer dizer, eu constante, fiz necessidades no local que eu rezei. Eu nunca recebi presentes. O ponto todo, talvez a Mará está vindo ensinar para a gente, não é tanto qual é o mérito da ação pessoa física, mas é pessoa jurídica. É tudo junto, combinado, quanto isso vale ao Korban Tamid e a constância. A ação por si só é pequena, o Korban Tamid também era pequeno, era muito menos que Yom Kippur, o Korban de Yom Kippur. Porém, quando soma-se um com mais um com mais um, diz o Midrash, assim explica o Maral, é o resumo de toda a Torá, é ter constância, é não parar. Como diz um bom corintiano, não para, não para, não para. Sejamos corintianos ou não, tem que aprender daqui. É isso mesmo. Qual que é a grandeza do Dafyomi, queridos?
Tá certo que a grandeza da filmi é que onde eu vou no mundo, eu posso ter um shiur, é sempre a página, eu nunca vou estar defasado se eu estiver estudando a página aqui em Nova York, na China, como a gente mencionou anteriormente. Mas um dos pontos do Dafyomi, talvez por isso também, o Rav de Lublin teve tanta siatá de Ishmael, tanta ajuda para que isso pegasse, é porque tem o Tamid. É todos os dias estudar uma página de Gemara. Pode ser Shabbat, pode ser antes do Tchunt, pode ser que está cansado, pode ser feriado, pode ser que teve reunião na escola, pode ser Yom Kippur que a pessoa está jejuando. O Dafyomi não tem um dia no ano que não tem Dafyomi. Mas não precisa ser Dafyomi. Não precisa ser da filme. Quando uma pessoa faz, talvez, uma página Yomi, não frente e verso, só uma página, Amud Yomi. Quando a pessoa faz 10 linhas Yomi, cada um no nível dele, o ponto do Temiyamai, todos os dias é um poder gigante, é a constância. É isso mesmo. Da filme quer dizer Yomi. Todo dia vira santo, vira todo santo dia. É isso mesmo. Fiquei pensando, quem sabe lá, se isso que esse midrash que o Maral de Praga trouxe para a gente não é o que Rabi Akiva demorou 40 anos para perceber. Tosfot fala que Rabi Akiva não era um Amaretz, ele já tinha estudado o Torá, de acordo com a opinião, só que ele tinha muita raiva da Torá e depois ele voltou para a Torá. Mas ele... Mas presta atenção... O que ele viu com 40 anos que ele não tinha visto antes? Qualquer criança já viu isso. O que ele viu? Uma cena inocente. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Tá bom. Que bebê de 8 anos de idade, criancinha, não sabe isso? É, vou ver musiquinha. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Faz a rima, coloca o niguna aí, uma cama e canta. Qual a chokmá disso? Qual a sabedoria? Uau! Quando ele viu isso e precisou de maturidade, 40 anos de idade, aí Rabi Akiva teve o clique e se transformou de Akiva para o famoso Rabi Akiva. O que aconteceu? Deve ser que é isso. Demorou 40 anos, não é fácil ver isso. Mas Rabi Akiva falou, uau, eu estou vendo o poder da Kviut, o poder de ser constante. Rabi Akiva viu isso, mas não adianta ver. Tem que ter maturidade para enxergar isso. Quando Rabi Akiva tinha 40 anos de idade, falou, uau, dá para uma água que não tem quase que força nenhuma, batendo, uma pedra dura, dura. A gente fala que a cabeça da pessoa é dura que nem uma batija, uma melancia. Ninguém fala que a cabeça da pessoa é dura que nem uma pedra, porque aí já é demais. Quer dizer, pedra é muito dura. Como que uma água, disse Rabi Akiva, para si próprio, furou uma pedra? Rabi Akiva precisou, eu acho, de 40 anos de maturidade de vida para os 40 anos falar, uau, olha o poder da constância. Se a constância tem um poder tremendo desse, se eu for uma pessoa constante e eu conseguir estudar, eu vou me transformar. O que Rabi Akiva fez? Logo depois disso, o que ele fez, pessoal? Olha que monstro, o que ele fez? Não que ele foi um monstro, Deus me livre, mas olha que monstro a ideia. Ele foi estudar quanto tempo? 12 anos ininterruptos. E aí ele está voltando para casa depois de 12 anos para visitar a esposa dele. E aí ele escuta o quê? A esposa dele falou, falou, está falado. Se ela falou, está falado. Fala, mas, poxa vida, se a senhora Rachel, a senhora não se incomoda que você, Josa, Fena Josa, cadê teu marido? É, não tem problema. Tanto que não tem problema que ele podia por mim ficar mais 12 anos lá se ele estivesse lá. Aí o que ele falou, yuhu! Ele volta e fica mais 12, 24. Perguntou Rav Gifter Rosh Vaditeus, Rav Akiva era como se fala em árabe um mensch ou não? Ele era uma pessoa gentleman ou não era? Então perguntou Rosh Vaditeus, Rav Gifter, por que ele não volta para casa e fala para a esposa dele, Rachel, tá tudo bem, eu agradeço o seu consentimento e estou voltando mais 12 anos. Ele chegou até a porta de casa, quase volta para Yeshiva, ele não fala oi para a esposa. Ela nem viu ele. Disse Rav Gifter, porque 12 mais 12 não são 24. 24 anos ininterruptos é muito mais do que 12 mais 12. Pessoal, é o mesmo Rabi Akiva que viu a pedra sendo perfurada pela água, falou, uau, é o poder da constância. Se eu tenho o consentimento pleno da minha esposa, sem isso, óbvio que eu não posso ir. Mas se eu tenho, uau, eu vou virar outra pessoa se eu ficar lá mais 12 anos. E ficou 24 anos
E por isso teve os 24 mil alunos. Da onde veio? Do poder da constância desse homem. Não foi que... Não sei se está escrito, o Agmará não conta que ele ficava sem dormir. Não está escrito que ele não dormia, que ele colocava a cabeça na pedra. Não está escrito isso. Provavelmente ele comeu o café da manhã, almoço e janta. O poder da grandeza de Rabi Akiva foi a constância. Eu lembro que tive uma cena quando eu comecei a fazer tshuva. Uma pessoa que eu gosto muito, eu sei que falou por, super assim, tmimut, né? De uma forma super de boa, assim, tranquila. Falou assim para mim, eu lembro como se fosse hoje. Falou, eu tô vendo que está cumprindo o Shabbat, está conseguindo usar a Torá. Falou o seguinte, eu lembro até hoje, Ricardo falou assim para mim, eu quero ver quanto tempo isso vai durar. Foi talvez isso que me motivou. Sério? Mas a ideia que tinha lá dentro é quanto tempo isso vai durar, quer dizer o quê? Tá bom, então faz, coloca tzitzit, coloca equipá, um dia virou Rav de Satmer, outro dia virou Iron Maiden, subiu, desceu, né? Vem aí. Você consegue manter isso? É isso que faz as pessoas serem crescentes e pessoas virtuosas nos olhos de Akadosh Baruch Hu. A história se passa em Estrasburgo. Onde fica Estrasburgo? Áustria. Leste da França. Bom, Estrasburgo. Aí, Reuven. Innsbruck. Reuven, só o nome que eu mudei, mas a história é verdadeira. Reuven foi passar uns dias lá em Estrasburgo. Só que, sem querer, tinha conexão, acabou parando lá e acabou parando Shabbat. Obviamente, eu digo, quando chega em algum lugar, que é a primeira pergunta, ele chega a Shabbat, o que ele pergunta? Daqui a algumas horas vai começar Shabbat. Onde é a sinagoga? Onde é o bairro judaico? Ele chega na sinagoga. E aí, tenta imaginar o que é a sinagoga do leste da França. E aí, ele chega lá, ele entra no cristal, ele fala, Yaret, que alguém pergunta onde eu sou, e especialmente onde eu vou comer. Eu vou poder responder, não sei, né? E quem me convide. Então, Meir chega lá, uma pessoa vê ele e fala, por favor, vem comer na minha casa Shabbat. E Meir vai na casa dessa pessoa Shabbat, ele come, ele chega na mesa, ele vê uma cena interessante, 7 pessoas e 8 pratos. E ninguém avisou que eu vinha, mas ficou com vergonha, comeu, estava ótimo, muito obrigado, foi embora. 2 anos depois, de novo, indo para outro lugar, perdeu a conexão, ele para de novo em Estrasburgo, leste da França, de novo. Meir agora um pouco mais tranquilo, Reuven, desculpa, um pouco mais tranquilo, chega na sinagoga, já fica sentado perto do Meir, vê se ele vai me convidar de novo. E aí ele vai de novo comer na casa dele, ele vê de novo 7 pessoas na casa e 8 pratos colocados na mesa. Dessa vez, já que era a segunda vez, ele se sentiu um pouco mais confortável, ele chegou para o filho mais velho e falou para ele, olha, eu vim a vez passada aqui faz 2 anos, eu vim agora de novo. São 7 pessoas na casa de vocês. Por que que tem 8 pratos na mesa? Tem ele a Onavim em Pesach. Agora é Shabbat. Por que vocês colocam um prato a mais? Ele falou assim, olha, aqui na nossa cidade quase que nunca tem visita. Mas meu pai, todo Erev Shabbat, antes de ir para a sinagoga, todo Erev Shabbat, Tamid, sempre, ele vai no cantinho aqui em casa, ele faz uma tefilah. Hashem, por favor, me dá o mérito de poder ajudar algum Yehudi que precisa e trazer um oreia com uma visita para casa. Então disse esse filho para o visitante, às vezes a gente tem sorte e às vezes não. Nesse caso, você foi nossa sorte esse Shabbat e você foi o nosso 8º prato de casa. Quanto que isso impacta uma criança? Impacta não porque meu pai ajudou alguém, também isso impacta, mas porque meu pai sempre antes de ir para a sinagoga, Erev Shabbat, ele faz uma tefilá de 30 segundos, vamos falar um ser. Sintopédio, por favor Hashem, se for possível me manda uma visita. Quantas mitzvot eu posso fazer já no leste da França? Eu posso ajudar um Yehudi, me manda uma visita. É isso mesmo. Talvez quando uma mãe acende as velas de Shabbat, com carinho um pouquinho maior, que dure 15 segundos, e as crianças percebem isso, tamid. Tudo que é tamid, por menor que seja, tem um poder master. É o poder da constância, é o sempre. Como chama o lugar que produz gigantes em Torá? Gigantes de pessoas também, como chama isso?
como chamam a instituição que produz gigantes? Yeshivá. Que nome mais estranho. Não vi isso escrito, mas a gente pode falar, não? Sem graça o nome. Yeshivá. Laboratório de criar Talmidei Chachamim é Yeshivá. Como chama Yeshivá em português? Sentar. Sentar. Onde você está indo? Motorista, o senhor pode me deixar no sentar? Aonde? Sentar. Yeshivá, que nome mais sem graça. Deve ser a mesma resposta. A chokhmá, a sabedoria, não é ficar sem dormir quinta-feira à noite. Rav Shach contou que ele nunca fez um mishmar na vida dele. Mishmar é rodar quinta-feira à noite acordado. Rav Shach, Zichron Ibrahá, disse: eu nunca perdi um café, um almoço e uma janta. Nunca. E virou o gadolador por quê? Porque era constante. Yeshivá, esse é o nome do lugar que produz, laboratório de Talmidei Chachamim. É estar sentado lá, day in and day out, um dia após o outro. É o poder de atitudes cumulativas, é isso mesmo. Esse poder, ele acompanha a gente, e de verdade, eu perguntei outro dia para alguns jovens, qual foi a última vez que você teve orgulho de ser um Yehudi? Pergunta difícil, hein? Foi a última vez que você sentiu orgulho de ser um Yehudi? Depois eu fiz uma pergunta para eles. Qual foi a última vez que você se esforçou por alguma coisa de Torá? Eles falaram: Rabino, qual é a ligação? Eu falei: qual a ligação? Simples. Qual foi a última vez que vocês sentiram orgulho de torcer para o time que vocês torcem? Ontem, anteontem, quando o time ganhou. Né? Quando perde não, mas quando ganha. Eu falei: e aí, o que você fez? Falei: ah, Rabino, como assim? Eu peguei o metrô 3 horas antes. Boremi Nebissamim, lá no metrô, todo mundo com a mão para cima, né? Cheguei 3 horas antes no Itaquerão. Fiquei lá, tava chuva, sol, neve, calor. Nós é Corinthians até o fim. Esperei o jogo e voltei. Quanto tempo demorou o translado, ida e volta e o jogo? Sei lá, umas 5, 6 horas. Aí eu perdi para o outro lado. Aí você é fã clube, você é do fã clube do Corinthians? Falou: não, não sou da Gaviões. Você curtiu o jogo? Falei: ah, vejo quando dá, não vejo quando dá. Quem é mais orgulhoso? Só que vai no jogo é muito mais. Parece que orgulho em tudo na vida depende de quanto nós investimos. Se eu sou orgulhoso de ser corintiano, o Baratashvili e o Yehudi, depende de quanto eu invisto. E hoje a gente está aprendendo que investir em Torá, investir em mitzvot, não precisa ser fazer coisas mirabolantes, ficar sem dormir, ficar sem comer. É ter a constância dentro do que a gente já faz. Faz isso com constância. Um americano foi uma vez para uma sinagoga que não é nada famosa, chamada Ohel Sará em Israel. E ele voltou, tinha 80 anos de idade, ele pediu para o taxista, falou para ele: olha, me leva em tal sinagoga, em tal bairro, sinagoga Ohel Sará. O taxista levou ele, ele era um turista, chegando em Israel, visitante americano. Ele falou: olha, o taxista pergunta para ele: o que você quer fazer aqui nessa sinagoga? Ele falou: não. Quando eu morava aqui, quando pequeno, antes de ir para os Estados Unidos, há 70 anos atrás, eu tinha 10 anos de idade, tinha um menino que ficava na sinagoga estudando. Eu quero saber o que aconteceu com esse menino. O motorista foi se informar. Pessoal, prestem atenção. Esse menino falou para ele: ah, o taxista falou, eu já sei quem é esse menino. Esse menino hoje responde cartas de perguntas e da Shurim, perguntas do mundo e da Shurim em Israel. Rav Yosef Shalom Eliashiv. Qual que era a midá desse grande homem? Hatmada, tamid. Era um homem que se esforçava para estudar, era um homem que a grandeza dele é quando teve Brit Milá do tataraneto dele, ele estava muito fraco, ele falou: não consigo ir. E o tataraneto dele falou, quer dizer, não falou, não, filho, o pai, né, do tataraneto falou, tataraneto não dá para falar no Brit Milá. Ele falou: mas, Didi, querido vô, tem uma segulá, quem vem no Brit Milá do tatataraneto tem o Olam Habá garantido. A Vilhete falou: estou fraco e as custas da minha atmadá, da minha constância em Talmud Torá, eu não vou abrir mão. É um homem que virou o que ele virou, para quem estuda um pouco de Torá, ou viveu, ou escutou, que escute, é a atmadá desse homem. Atmadá quer dizer ser constante. Ser tamid tem um poder forte. Olha nos olhos de Akadosh Baruch Hu. A gente viu o impacto até agora, mas nos olhos de Hashem. O segundo dos nossos avós é chamado Yitzhak. Ele teve uma esposa chamada
Rivka única. Rivka era Akara. Akara quer dizer estéril, como as outras imaot, ela não conseguia ter filhos. Então, Yitzhak rezou e Rivka rezou. Ambos rezaram para ter filhos. Rezaram alguns anos e anos e anos, até que foram atendidos. Quem foram atendidos? Pasuk fala, e a gente não podia falar se não fosse o Pasuk, vai ater lo. Hashem respondeu a ele. Quem é ele? Yitzhak não Rivka. E a pergunta que eu sempre tive na minha vida é a seguinte. O Rashi fala por que respondeu para ele? Porque Yitzhak era tzadik, filho de tzadik. Rivka era tzadeket, filha do maior trapaceiro do mundo, Lavan. Uou! E a Gemara que fala que o Baal Teshuva é o mega homem do mundo, ele é o super homem da geração. Acabou aqui? Esqueceram dela? Rivka mudou de ser filha de Al Capone para ser uma tzadeket, uma das imaot. Rezar no kever dela hoje em dia é tourist guide. Ela mudou o curso do mundo, da história dela. Hashem respondeu as filó de Yitzhak e não de Rivka, porque Yitzhak era tzadik, filho de tzadik, Rivka não. E daí? E o poder do Baal Teshuva? Pessoal, olhem que o Mikhtav Melial responde. É isso mesmo. Ser tzadik ben tzadik tem um custo grande. Meu pai reza, meu avô reza, né? Meu pai era shohet, meu avô era rabino, não sei o que lá. Né? Todo mundo era rabino, eles falam, né? Eu não sei quem era a congregação de antigamente, era todo mundo rabino. Tinha barba, falou que era rabino. Mas, olhem que interessante. Yitzhak, diz o Mikhtav Melial, era um tzadik. E o pai dele também era tzadik. Rivka era tzadek e o pai não era tzadek. Para quem é mais fácil fazer tefilá? Para Rivka é muito mais fácil porque é novidade. E Yom Kippur na sinagoga um dia é novidade. Pintaram a sinagoga, mudaram a paróquia, é tudo novo. Faz um ano que eu não venho. É tudo beleza, modelo 2020, 2019, 2030. É tudo novidade. Eu, Yitzhak, olha que eu tive essa pergunta há 20 anos da minha vida. Eu, Yitzhak, todos os dias rezo. Meu pai rezou. Para mim, rezar na mesma intensidade que Rivka é muito mais difícil. Manter essa constância é muito mais difícil. Mas nos olhos de Akadosh Baruch Hu, isso é mais valioso do que o Baal Teshuva nesse ponto, sem desmerecer Deus me livre nenhum Baal Teshuva. Hashem falou, é difícil ser constante, mas o poder da constância é medalha de ouro. É isso mesmo. Constância, queridos. Eu vou traduzir a palavra constância também como ser uma pessoa equilibrada, eu acho que são sinônimos. É isso mesmo. Tem gente que uma semana reza com minyan todos os dias. Semana seguinte, a gente nem sabe se ele mora, se ele coloca tefilin. Hashem está falando para a gente, cada mitzvah vale e ninguém tira nada de ninguém. Deus me livre, Hashem aparecia com braços abertos todas as mitzvot. Mas será que não era melhor rezar toda segunda, pelo menos com minyan, mas não parar? Ou toda segunda e quinta? Escolhe um dia que é bom para você, dois dias. Faz isso com constância, é muito mais valioso do que uma semana entrar, paf, mergulhando e na semana seguinte não fazer nada. É o poder de fazer algo pequeno, constante, transforma isso em algo gigante. Mas requer esforço, é verdade, requer esforço. É isso mesmo. Esse mesmo Rav Eliashiv que eu falei para vocês, nunca tinha visto isso antes. Vi escrito, o bisneto dele escreveu isso, que nos últimos anos, alguns últimos anos da vida dele, ele era o shamash, o ajudante do avô dele, Rav Eliashiv Zichron Libraha. Rav Eliashiv é famoso, se não é que fique agora, ele acordava 4 horas da manhã para estudar. O senhor de idade, perdeu a esposa, os filhos casados, então, que a gente pode até, Deus me livre, pensar, não tem mais o que fazer. 4 da manhã já não tem insônia, vai acordar. O bisneto dele testemunhou, ele escreveu isso, ele falou, cada noite para o meu bisavô, Rav Eliashiv, levantar, eu via ele se esforçava como um leão para levantar, eu lembro dele indo até a pia, jogando água gelada na cara algumas vezes, plural, algumas vezes, até a água acordar ele retomar a força de acordar e sentar para estudar. Não é fácil, não é fácil. Mas é a constância que transformou homens como esse em gigantes da nossa geração. E para tudo isso vale. Eu falei para vocês, é medalha de ouro na vida. É mesmo. Ginástica. Faz ginástica personal, corre 20 quilômetros, maratona, enduro, ele vai e faz enduro, São Paulo, Rio de Janeiro, correndo.
Depois, 6 meses sem levantar um palito de dente. Era muito melhor correr 3 quilômetros, ficar 2 vezes por semana, 1 vez por semana, durante 2 anos, e correr 20 quilômetros e depois parar. Eu fiz regime, alguns regimes. Toda segunda eu começo outro regime. Olha como eu sou constante. Isso não é constância. A constância é manter um regime simples, keep it up, continuar. Olha, eu acho que é importante economizar dinheiro. A pessoa vai lá, os filhos não podem tomar banho de água quente agora. Uma semana ninguém toma banho de água quente. Em julho vai todo mundo para Disney. Talvez fosse um pouco mais lógico a pessoa economizar um pouquinho. E esse pouquinho manter mensal, semanal, diário, whatever, anual, e deixar 10, 20, 30 anos. Seus filhos vão ser milionários e você também. Não que eles precisam ser em vez da gente, a gente junto com eles. Isso é o Koach Atmada, o poder da constância. Já que constância é equilíbrio, eu queria terminar concentrando em um ponto, queridos. Em algum momento, eu estava envolvido no shidur de algum, obviamente de um menino, quer dizer, não é tão óbvio hoje em dia, mas de um menino e de uma menina. E eu fiquei na dúvida se era para ir ou não era para ir. Então fui investigar um pouquinho, obviamente tem que investigar para aprender isso, não é Lashon Hará, obviamente tem leis, mas tem que procurar. Até que fui me aconselhar com uma pessoa que conhecia melhor, um dos dois, e falei, deve-se continuar nesse ponto ou não? Ele falou, uma pergunta para mim, o menino ou a menina, tanto faz, são pessoas equilibradas? Falei, mais ou menos, cancela o shidur. O menino ou a menina são pessoas equilibradas? Mais ou menos, cancela o shidur. Ser matmid está diretamente ligado com ser uma pessoa equilibrada. Uma pessoa que não é equilibrada em mitzvot, não é equilibrada com dinheiro, não é equilibrada com a esposa, não é equilibrada com o marido, não é equilibrada com o funcionário e, por conseguinte, não é equilibrada consigo mesmo. Ser matmid, queridos, é ser equilibrado. Disse a pessoa, não vale a pena. Fala para eles cancelarem o shidduch. E assim foi. Nesse ponto, talvez, pega um pouquinho mais e com isso a gente termina. Olhem só que observação final. Quantas turbulências aconteceram no deserto? Poucas ou muitas? Nos 40 anos que o povo judeu estava no deserto. Entre o povo judeu, Yashem, Moshe, daí por diante. Quantas turbulências aconteceram? Poucas? Muitas, não é? Por exemplo, Meraglim, os espiões, Korach, água, que Moshe Rabbeinu, tiveram algumas. Olhem só essa observação, vou dar para vocês de graça, mas vale muito, bilhões, de verdade. Quando eu vi ela, uau, merece um beijo. Olhem que espetacular. Meraglim, assim explicou Ramban com ele, Meraglim e Korach aconteceram historicamente no segundo ano da saída do Egito. Outro acontecimento, uau, que aconteceu, gigante, foi Parashat Chukat, quando Moshe Rabbeinu bateu na pedra e perdeu o visto consular de entrar no aeroporto de Ben Gurion, em Israel, que era o sonho da vida dele. Isso aconteceu no segundo ano. E a última coisa aconteceu no 40º ano. O que aconteceu durante os 38 anos intermediários? A Torá não conta nada. Sabe qual a resposta do que aconteceu nos 38 anos intermediários no deserto? Do segundo ao 40º ano? Nada. Tranquilex. O povo passou 38 anos no deserto e nunca tinha visto isso. Pessoal, vale a pena viver uma vez só para ver isso. Uau! E depois, 38 anos on the rocks. Tranquilo. Hashem, Moshe, Bnei Israel, todo mundo happy. A pergunta é, então por que justo no segundo ano houve Meraglim e Korach e no último ano teve o episódio da discussão entre Hashem batendo, Moshe Rabbeinu batendo na pedra, o povo enervando Moshe Rabbeinu? Tem um livro chamado Sam Derech, que ele faz observações sobre Ramban. Ele fala algo precioso que tem a ver com o nosso assunto e com isso a gente termina. Ele fala o seguinte, o que aconteceu no segundo ano e no 40º ano, simples dizer, qualquer um que entende de psicologia sabe. O segundo ano foi o ano que eles acabaram recentemente de sair do Egito. O 40º ano era o último ano do deserto, a gente está pronto para entrar em Israel. Olhem só que sabedoria.
Diz Rav Broide o seguinte: sempre que tem transição, saindo do Egito, eu era escravo e agora eu virei livre, chacoalha. Eu fiquei 40 anos no deserto e agora eu vou entrar em Israel, chacoalha de novo, tem turbulência. Nos momentos de turbulência, que aí aperte os cintos para não perder o equilíbrio. O povo perdeu o equilíbrio no começo da jornada no deserto e no fim da jornada, não por acaso, os 38 anos intermediários, estava tudo tranquilo, nunca tinha prestado atenção nisso. Por quê? Porque é fácil estar tranquilo quando está tudo bem. Na jacuzzi, tomando limonada, escutando Farid El Atrash. É tranquilo isso. Uma música que a pessoa gostar. O difícil é quando tem turbulência. Foi o começo da jornada no deserto e o fim. E aí, pessoal, e aí que nós vemos a Atmadá e o equilíbrio das pessoas. Certeza absoluta que a gente pode dizer, dentre outros, mas o ingrediente master que eles tinham, Rav Meir Shapira de Lublin, o Arizal, Rav Moshe Chaim Lutzato e o Remah, para chegar com 39, 40, 42 anos de vida a fazer tanta coisa que eles fizeram, eles souberam ver como o Rabi Akiva, uau, não é fazer muito, é fazer um pouco, mas keep it up, fazer isso constantemente. O poder da constância com a família, na ginástica, nas finanças, nas mitzvot, com Hashem é um poder gigante. É pegar um mais um mais um, não é somar. 12 mais 12 não é 24, disse Rav Gifter. 24 interruptos não são 12 mais 12 anos de estudo. Na história de Rabi Akiva, todas as mitzvot que a gente faz, que a gente Bezat Hashem possa somar elas e pelo menos imaginar o poder que elas tenham, tem, e a Kadosh Baruch Hu aprecia isso, que a gente possa de verdade valorizar isso e não abrir mão de algumas coisas que parecem ser pequenas, mas quando somadas, não é progressão aritmética para quem lembra de matemática, mas nos olhos de Hashem é mais do que progressão geométrica PG. Boa noite.